Ó, gente, vocês. Hoje eu vou mostrar um pouquinho dos meus coelhos, tá? Ué, eles não estão aqui. Tá, deve estar no outro lado. Ai, gente, se vocês verem alguma coisa, se alguma coisa, é meu coelho, tá? Que eu mostrei agora há pouco, tá? Ele tá muito felizinho. Tá bom, gente, deixa ele. Ele é um branco, tá? Vocês já viram, acho. Ah! Meu Deus. Mas não. Então vamos pra parte do meus porquinhos. Ai, meu pouquinho, olha. Pouquinho. As duas são pretas, tá bom, gente? As duas vão até aqui. Agora eu vou tentar a patinha delas, tá bom? Gente, aqui onde que a galinha põe o ovo, tá bom? Agora eu vou mostrar o coelho pretinho, tá bom, gente? Olha o coelho preto. Eu não tinha salvação de coelho preto, eu sabia. Não sabia que coelho preto. Ai, que fofura. Que fofura, meu Deus, que fofura. Olha o coelho, tá bom, gente? Agora eu entrei no parte pra mostrar uma coelha preta, que ela vai dar filhote. Ela tá pra cria, né? Tá, ela tá aqui dentro, tá bom? Ela tá aqui dentro, tá? Você sabe que ela tá aqui dentro, né? Se não se mexer, né? Ah, então, vamos lá. Só precisa abrir essa coisa, tá bom? Eu vou deixar aqui. Tá. Ah, não vai dar, não. Ai, gente. Ah, não. Tá, eu pego junto, tá, gente? Não tá, não. Tá, gente. Então já sei. Gente, eu vou deixar aqui um pouquinho, aqui nas casinhas dos galinheiros, tá bom, gente? Porque eu tenho que abrir a porta, porque é muito difícil, tá? Aqui eu posso deixar, né? Deixa eu tô abrindo, tá bom? Ui, deixa eu te dar. Ui, abre. Ai, menina, que fofinha. É muito mesmo, assim. Deixa eu falar. Prende de novo. Ó, aqui tá ok. Ela tá fazendo a filhote, tá? Já inscreve no canal. Ah, não, não inscreve, não. Tá, gente, ó. Aqui, ó. Minha coelha, ó. Ela tá prestes pra minha filhotinha, tá? Mas eu não sei bem como é que é o gesto, na verdade. Então. Já. Ó, então é ela, minha coelhinha. Gente, ela é muito querida, ela não machuca ninguém. Só quando ela tá enraivada, sabe? Ela machuca. Então, gente, foi esse vídeo, tá? Se vocês gostaram, tá? Inscreve no canal das galinhas, estão ali, tá? Estão as galinhas. Inscreve no canal, deixa uns likezinhos pra mim. Que eu vou... Essa é a parte 3 do nosso vídeo. Eu mostrei os animais que eu não mostrei. Eu mostrei... eu não mostrei, tá bom? Então, dá um like. A parte 1 eu fiz no meu outro história. Essa é a parte 2. A parte 3. Amanhã eu vou fazer a parte 4. A 4 que vai ser mostrando... mostrando minhas coisas que eu tenho aqui no galinheiro, tá? Essa vai ser a parte 4, tá? E vai ser um pouquinho mostrando minhas
umas outras coisas, sabe? Sim, sabe? Então, esse foi o vídeo. Espero que tenham gostado. Tchau! Beijinho pra todo mundo.